Sejam todos bem-vindos ao canal Edson Leite e JL. Lembrando que todos os domingos às 9 horas da manhã tem vídeo novo aqui no canal. Muito bacana para vocês. Então, se você é novo aqui, se inscreve, ativa o sininho, deixa o seu gostinho, o seu forte like no vídeo. Então, pessoal, esse vídeo de hoje está muito bacana. Então, vamos assistir esse vídeo, beber uma Fanta laranja e comer um biscoito Nescau, pessoal. É lógico, claro. Então, bora logo começar esse vídeo. Bora, Bop. Amigos, agora mostrar para vocês, comprometido, abrir aqui os CDs e DVDs que comprei aqui no Saldão, nas lojas americanas, loja física. Realmente vocês viram nos vídeos anteriores aí, comprei bastante DVDs, né? E agora esse terceiro vídeo aqui vou mostrar esses 5 CDs aqui, né? Não mostrei tudo no vídeo só, ficaria muito longo. Então vamos mostrar aqui, vamos abrir de um por um. Primeiro aqui vai ser o CD do Chitãozinho Chororó, Tamanho do Nosso Amor. Eu queria ter comprado também no DVD, mas não encontrei, né? Mas quem sabe qualquer dia eu encontro numa loja virtual. Foi aqui por R$5. Vamos abrir e vou mostrar detalhadamente aqui os CDs. Que aqui é a música do Tamanho do Nosso Amor. Esse CD aqui, esse DVD, esse projeto foi produzido pela dupla Fernandes Sorocaba, né? Com a roupagem nova, seus antigos sucessos, Pode Ser Pra Valer, Página de Amigos, Evidências, Mentir, Somos Assim, Sinônimos. Muito bom esse CD aqui. Se acaso isso acontecer, não fique de bobeira e venha me encontrar. E aí, você que ficou de resolver. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Quero te amar no frio de Porto Alegre ou no calor de Cuiabá. E nessa loucura de dizer que não te quero. E aqui, uma dupla da atualidade que gosto pra caramba, talentosa aqui, de uma baita voz, e também do seu parceiro que é um baita roqueiro, guitarrista, que os dois se uniram e complementaram uma ótima dupla, Edson e Hudson, Escândalo de Amor, um dos recentes trabalhos, né? Agora tem um DVD e encontrei esse CD aqui para fazer parte da minha coleção de Edson e Hudson, que está Edson e Hudson com 12 faixas. Tem a participação aqui de Bruno Marrone, João Neto e Frederico. Olha aqui, caprichado nos DVDs. Realmente aí eles procuram muito caprichar nos encartes, em todo CD, para quem é fã, gosta de colecionar, né? Eles capricham mesmo. Esse álbum aqui, não acredito, até 2015, né? Parece até que foi recente, vou tirar aqui o encarte. Que está o Edson com seu chapelão, Hudson com sua guitarra. É o Hudson Cadorini, que até o amigo Bento Gomes gosta de ouvir os solos de guitarra dele no DVD que o Hudson fez. Que os dois vestidos de cowboy. E realmente o Edson, com amor ao seu irmão, tatuou o nome do irmão no braço, Hudson. E bacana demais esse DVD aqui, adoro demais esse dublê de Hudson, escuto no meu MP3, celular, nossa, para todo lado. Aqui é uma das duplas aqui que realmente são os tops aí, os tops do sertanejo, Edson e Hudson. Eu tô me acabando na saudade e a minha felicidade está nas mãos desse fã. O guarda-roupa vazio e a penteadeira sem nada. Sem ter o calor, tô no frio. E vou mostrar
mostrar mais um DVD aqui que eu adquiri deles também. Que é logo após o retorno da dupla, eles haviam separado e retornaram e gravaram esse CD aqui, de Edson para Hudson. E Edson Hudson, aí eu tenho até um vídeo mostrando um DVD, faço um circo para você. Vou deixar mostrar no card para vocês verem esse DVD, que é duplo, eu comprei, se não me engano, foi na Saraiva. Eu acho que foi na Livraria Saraiva, que é o local que tem CD e DVD bem barato. São 15 faixas nesse CD. Depois de um tempo separado, foi uma alegria enorme eu ver eles juntos novamente, gravando um CD. Mas a vida é feita pra sonhar, em cada rosto, em cada olho. Estou pensando em nós dois, estou pensando em nós dois. Preciso de você. Coração sangrado, amassado, pisado, morrendo de amor. A gente só aceita carreira solo de um cantor assim quando morre um parceiro, tipo Daniel, né, que morreu, João Paulo, Leonardo, faleceu Leandro, né? A gente aceita que aquele cantor faça sua carreira solo, mas quando realmente separa o seu parceiro e ainda continua vivo, realmente o público não aceita, os seus fãs e pedem um retorno. Aconteceu muito assim, foi com Christian Ralph, separaram, retornaram. Foi assim com o Milionário José Rico no passado, separaram, retornaram também. Teve também aí Léo Canhoto e Robertinho, Mato Grosso e Matias já se separaram. Realmente assim a dupla de sucesso que eu conheço, que ainda não se separou, o Chitão de Chororó, continua aí com seus 50 anos de carreira. Nunca houve assim ato de separação. Conheço também a dupla César e Paulinho também, passou por separação, voltaram. Mas isso aí lá nos anos atrás, nos anos 90, e teve a separação do João de Marciano, né? Marciano aí sua carreira solo, mas realmente era muito melhor os dois juntos. E retornou também Rick Renner. E aqui vou mostrar a vocês ó, mais um CD, João Bosco Vinícius e seus ídolos, Estrada de Chão, gravando clássicos sertanejos, sucessos de grandes duplas, participações de Zezé de Camargo, Luciano, Chitão de Chororó, Bruno Marrone, Leonardo, Roberta Miranda, Sérgio Reis, muito mais. Deus, este amor é a minha vida. Hoje eu sei que me dei sempre a pessoa errada. Será que eu sou capaz de ver e suportar sua partida? Grita o peão, way boy, estrada de chão. E aí, tá tudo bem? Você é o que eu preciso. Não vou negar que vou sentir saudade sua. Quem sabe um dia a gente continua. Vamos ver aqui, eu tenho Mato Grosso Matias, Alan e Aladim, Marciano, Felipe Falcão, Roberto Miranda, Chico Rei Paraná, Negro Solimões, César e Paulinho, Mato Grosso Matias, Bruno Marrone, Sérgio Reis, Chitão de Chororó e Zezé de Camargo Luciano, com a música Me Leva Pra Casa. E realmente aqui eu falo pra vocês aqui, é uma dupla também que nunca vi separar, Bruno Marrone. Bruno ficou um dia fazendo carreira solo, por causa do Marrone teve síndrome de pânico, de andar de avião, de helicóptero, mas ele agora está bem. Cantando aí novamente com o Bruno. Aqui está o CD, realmente um encaixe caprichado. Uma das duplas hoje, no momento também muito boa. Gosto também de João Bosco Vinícius, né? Tempo ao Tempo aqui são a canção sucesso de Christian Ralph. Mulher por causa do Zezé, Será o que eu sou, Chitão de Chororó, feita por Moacir Franco. Aqui tem Estrada de Chão, gravado por Sérgio Reis. Vira pela Vez, que é do Durval e Darvi. Ponto de Chegada, Mato Grosso Matias. Né? Aqui, Certo Pedir a Deus, que é feita por Roberto Miranda, gravado por César e Paulinha. Trembão,
Rio Negro Solimões, em algum lugar do passado, chegou aí Paraná, esperando você chegar. Mas essa música aqui foi gravada, realmente, acho que foi pro Mato Grosso e Matias, se não me engano. É uma música de Roberto Miranda. Essa imagem aqui lembra muito o sítio da minha avó, muito linda. Um carro de boi, olha, realmente aqui parece... Eu gostava muito quando minha avó tinha um sítio, fotografar assim, as imagens, carro de boi, do gado, do mato. Nossa, as fotos assim, adoro. Adoro fazer esse tipo de fotografia. Hoje não é nosso dia, de Felipe Falcão, Paris Azuis, né, com sucesso de João Mineiro Marciano. A Rotina, sucesso de Leandro Leonardo. Boa demais. Peguei para dizer que eu te amo, de Alain Aladim. Morena Linda no Mato Grosso. Realmente muito boa. Amiga Linda, que é uma faixa inédita deles. Mas eu olhando aqui, percebendo aqui, vejo que esse CD tem aqui um encaixe, mostra os compositores da música, mas realmente não mostra as letras, né? Já que na verdade são letras conhecidas, né? Sucessos. Mas a imagem aqui, as fotos pagaram, valeu demais, muito lindas as fotos, a imagem do sertão. Para encerrar aqui por último, vamos ver aqui. CD da dupla Vitor e Léo aqui, ó, mostra até o preço que tá na promoção, R$4,99. Onde eu acredito que o preço original é R$19,99. Então, CDs assim é R$20 mesmo, valores. Vitor e Léo, Viva Por Mim. Uma canção que fala que o casal, né, morre a esposa. Realmente ele sonha com sua esposa falecida, ela fala, ó, não sofra nessa vida, né? Continue a viver, a vida continua, viva por mim, já que eu não estou aí com você. É uma música totalmente muito tocante, Vitor e Léo. Alguém pode me dizer se vou te encontrar outra vez? E um ótimo CD. Essa dupla que faz belas composições, realmente é uma dupla que está separada. Eles se separaram, realmente eles falam que estão dando tempo, né? Na dupla. Um escrevendo um livro, outro cantando solo. A música aqui que tem nesse CD eu costumo até colocar aqui no MP3. Tem aqui a participação do Bruno Marrone. O Tempo Não Apaga, eu nem sei. Tempo não apaga, não desfaz. Vitor Chaves e Léo Chaves são dois compositores aqui. Esses camaradas aqui são grandes, viu? 2 metros de altura. Na Linha do Tempo, um grande sucesso. Participação aqui de Jorge Mateus, Guerreiro, Viva Por Mim, Só Quero Amor, Amor.com. E a música Conheço Pelo Cheiro, né? Que realmente faltou luz no bairro onde eles moravam. Conheço pelo cheiro quem é o meu amor. Conheço pelo cheiro quem é o meu amor. E realmente, todo um breu, sabe? Aquele blackout que acontece na cidade, um tempo que aconteceu. E realmente, ele, o Vitor contou no programa do Jô. Tudo escuro aí, passou na rua. A menina, né? Aquele nosso crush que a gente adora, né? Aquela nossa mina. É, nossa garota passou lá e falou assim, um nome assim, eu vou falar um nome aleatório aqui. Cristina, como vai? Oi, Vitor, beleza? Aí a avó do Vitor, ué, meu filho, como você sabe que é a Cristina? Aí o Jô Soares pegou, soltou uma piada. Ah, avó, essa aí eu já comi. Eita, velho. Aí, como você sabe, filho? Já comi. Aí ele falou, não, vó, conheci ela pelo cheiro do perfume, né? É, realmente tem mulher assim que tem um perfume marcante, assim, que sempre usa perfume por muito tempo. A gente acaba sempre conhecendo na escola, assim, na porta da sala de aula. Sentia aquele perfume, ó. Ixi, fulana tá vindo aí, olha o cheiro. Muito bom, hein? Mas tem uma coisa maravilhosa, é faltar luz na escola, hein? Ou dá uns peguinhas na menina, não façam isso, tá, pessoal? Não, aqui o pessoal vai pegar no meu pé aí, incentivando a garotada a agarrar as garotas aí. Mas um abraçozinho não faz mal a ninguém. E
Muito bom, 13 músicas neste CD. Realmente legal esse CD do Vitor e Léo. Então, isso aí pessoal, foi o vídeo aí dos CDs super baratíssimo aí das lojas americanas por R$5 e comprar estes CDs aqui. Realmente aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, cada uma R$20 ficaria por R$100, né? Mas um descontão aqui ficou por R$25, pode dizer 50, não, pode dizer 70% de desconto por aí. Então é isso aí pessoal, esse foi o vídeo aí. Se você quer assistir o vídeo aí que eu fiz os CDs e DVDs também promocional, tá tudo aqui no card, tá no link do vídeo, fixado nos comentários, vai estar para todo lado aí, você não tem como perder, tá ok pessoal? É isso aí. É isso aí meus amigos, esse foi mais um vídeo no canal Edson Leite e JL, lembrando, todos os domingos, vídeo novo aqui no canal, às 9 horas da manhã, deixe seu forte like, se inscreve no canal, muito obrigado a todos pela presença de hoje, valeu amigos, forte abraço, fiquem todos com Deus, valeu!